sejam todos bem-vindos. Você está na melhor e mais ouvida, ZYD 949, canal 278. Essa é a sua 103,5 Regional FM. Ligou, ficou! 103,5 A partir de agora é você comigo e eu com você. Pra você uma ótima tarde, meio-dia e um. É final de semana bom demais na rádio de maior alcance regional. Bem-vindos! Depois do Marcelo Margondes, por aqui Matheus Augusto na comunicação. O prazer é todo meu e eu espero a sua participação para nossa programação ficar ainda mais gostosa, viu? Tem o telefone 36225500, o WhatsApp 991078858 e também o Facebook. Nós já estamos conectados no Regional FM Jales. Então eu te espero, pode pedir o seu som, manda bala, porque eu tô ao vivo até as 4 da tarde no final de semana. Bom demais! Mas é bom, bom, bom mesmo! Final de semana, Regional FM. Pra você, uma ótima tarde! Sejam todos bem-vindos a partir de agora pra cima, depois do Marcelo Marcondes. Então tá liberado mais uma vez o WhatsApp, é o 991078858, telefone 36225500. Taca-lhe pau, coloca pra cima, final de semana, sabadão. Você junto com a Regional, com certeza, fica ainda mais gostoso. Ótima tarde, vamos juntos! Regional. Começando com Avicii. When all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would